Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Começando mais um videozinho por aqui. Como vocês podem ter visto aí no início, está um dia chuvoso, nublado, não tem sol. Mas eu tô aqui lavando roupa porque tem que lavar, né? Se eu não lavar, não vai ter quem lave. Então a dona de casa não tem um dia de paz. Pode estar chovendo, caindo raio, trovoada. A gente tem que estar aqui. Porque hoje é sábado e se eu não fizer hoje, durante a semana, que não vai dar certo mesmo. Então, vou estar mostrando para vocês aqui um pouquinho do início do meu dia. Então, já comecei aí, já deixei essas roupas aí desde ontem à noite no tanque aí batendo. Depois deixei de molho e hoje eu vou continuar. E eu vou estar gravando um pouquinho para vocês aí, tentando mostrar mais ou menos um pouco aí das como que eu tô lavando essas roupas aí. Gente, enquanto o tanque faz lá a parte do trabalho dele, né, continuando lavando as roupas, eu vou fazer um café. Ignora esse fundo preto aí desse copo, porque uma vez eu deixei um café esquentando aí nesse copo. O café esquentou, o café queimou, tostou o fundo do copo. E aí eu não consegui limpar, ia jogar fora, mas achei um desaforo jogar fora, não joguei fora e continuei usando ele aí. E aí depois eu faço esse café, enquanto as roupas batem, depois eu vou voltar pra lá pra tornar a lavar as roupas, continuar a lavar as roupas, porque a dona de casa tem mil e uma utilidades, só perde pro bombril, porque a dona de casa não tem um dia de sossego. Depois que eu fazer esse café, eu vou fazer um beiju ou tapioca, não sei como é que se chama aí na região de vocês, mas o que eu vou fazer aqui, eu chamo de beiju. Então é isso, vou fazer aqui, vou tomar um café e volto a lavar as roupas de novo. Thank you.
Então é isso, gente. Aqui eu já tinha feito café, né? Já tinha tomado café, já tinha lavado as louças e voltei aqui para as roupas. Tava quase terminando aqui de centrifugar as roupas. É, como eu falei, hoje tá um dia chuvoso, né? Nublado, não tem sol, então eu tenho que aproveitar o máximo dos lugares aqui para dentro de casa, aonde não molha, para poder botar as roupas para secar. Porque senão eu vou ter meu trabalho todo perdido se eu botar lá fora e vai molhar de novo, né? Que eu vou mostrar para vocês que todo lugar eu estendi essas meias aí. Aproveitei esse lugarzinho aqui atrás da porta e botei umas calças também. E aqui o tanto que eu pude aproveitar desse varalzinho aqui da garagem também para colocar umas coisas. E estendi essas roupas aqui também nesse quartinho aqui. E fui pendurando aí as roupas mais lá para baixo. Eu vou mostrar também que eu estendi as roupas de Chico tudo aí. Porque não pode ficar lá fora, né? Porque tem que secar essas roupas, porque a gente precisa dessas roupas também. Porque o pobre não tem roupa para passar 2 semanas não. Só dava passar uma e olha lá que já passa apertado. Então é isso. E agora, depois que eu terminei de lavar essas roupas, eu vou lavar o banheiro aqui. Vou estar mostrando para vocês. Vou lavar o banheiro agora. Thank you.
a dona de casa e a mãe também vai lavar o cabelo, né? Vou tomar um banho e lavar o cabelo. Vou usar aqui um shampoo e um condicionador e uma máscara de hidratação de responsabilidade, né? Pra poder dar uma hidratada nesse cabelo. E aí, depois disso, tô aqui penteando o cabelo, como vocês podem ter visto, que a mãe também, a dona de casa, não vive só de trabalho. Tem que pelo menos lavar o cabelo, né? É o mínimo de higiene que a gente tem que ter, lavar o cabelo, não tem nada demais nisso. E aí, Fernando chamou a gente pra poder ir comer fora. Oh, hoje foi diferente, né? Foi comer fora, a gente foi caçar um lugar pra poder comer. E aí, chovendo, continua chovendo, né? Como sempre, chega nos lugares e começa a fazer baderna. O homem lá trouxe um papel para ele riscar com giz de cera. Achei massa isso aí, viu? Muito bom, mas depois ele quis riscar tudo, essas cadeiras. Tinha uma parte ali que era de vidro também. Ele quis também riscar. E continuou aí riscando. E Fernando aí tentando escolher o que a gente ia comer. E Chico continua riscando aí esses papéis em cima da mesa. Gente, e o pior não é nada, é que ele trouxe esse giz pra casa. Ele roubou esse giz. Aí começou a chegar as coisas. Chegou uma batatinha, umas calabresas. E eu oferecia Chico. E Chico não queria nem saber de comer essas batatinhas. Ele só queria mesmo beber coca. Então é isso, gente. Chegou já toda a comida aí. A gente vai comer. E o vídeo vai ficando por aqui, viu? Quero agradecer a todos vocês. Um beijo. Fique com Deus. E até um próximo vídeo. Tchau, tchau.